Figura moral, tá filmando não, hein? Tá, filmando, tá, tá? Tá. Pegada de luxo aqui na lateral do moral, rapaz. Ô, né? Oh, moral retestado. Esse é diferente. Bateu, ficou aqui na lateral ligeiro. Tá vendo a soltura? Hoje é 30 de agosto de 2022. Galo moral aqui tirando aqui na lateral, viu? Vai pro meu amigo Dão do Galo Maluquinho que tá aqui. Obrigado mais uma vez, Dão, que a canteira aqui é do Galo Maluquinho de Dão. Para meu sobrinho Rocinho, Renê, para meu amigo Murício, meu amigo Dedé do Gato, meu amigo Tanta, vai para meu amigo Marco Olegário, o meu amigo Joab, vai para Aldo, Dudé Pinto, vai para meu amigo Rafinha de Bom Jesus, Novinho, JB, vai para Caxim, vai para Flávio do Gás, Marco do Piaba, meu amigo Serginho, vai para Valmir, para meu amigo Darcy, Rony de Rui Barbosa, vai para meu amigo Major Edinaldo, vai para Irã, de São Tomé, os dois Tônios, para toda a galera lá de São Paulo Potengi, sem exceção. Velho Nil. Vai para o Velho Nil, irmão Bastião, para meu amigo Bastião. Que foi pai. Vai para Júnior, Júnior de Santa Maria, meu amigo Júnior de Santa Maria, para José Elcio. Enfim, galera, para todos aí que curte lá a pegada livre, sim, para meu amigo Dão Ramos. Para você, Dão Ramos, que gosta aqui do Galo Moral. Para meu amigo Dono Messias Targino. Para meu amigo Aurino das Goiabas. Para Michel de São Paulo Potengi. Enfim, para todos que curtam a pegada livre aí. E estão lá, junto lá no grupo dos taboqueiros. Esse é o Galo Moral. Bateu na lateral, ficou. Dia 30 de agosto de 2022.